Quando eu falo, olha, que a bandidagem não perdoa nada, é por conta de notícias como eu vou dar agora, tá? Presta atenção. Um homem sofreu uma tentativa de assalto hoje cedo, mas sabe o que é que tentaram levar dele? A prótese de alumínio que ele usa na perna. Ele conseguiu salvar, tá, a prótese, mas ficou sem o celular. Levaram a carteira também. Três pessoas abordaram esse homem aqui, ó, no Jardim Leonor, na Zona Oeste. Vamos acompanhar? Serginho Ribeiro conta pra gente. Você está vendo nesse momento, quem está em casa também, é o Carlos, esse cidadão é deficiente físico e foi agredido aqui na Avenida Leste-Oeste, no Jardim Leonor, na Zona Oeste de Londrina. Segundo informações, um homem e duas mulheres assaltaram o Carlos, ele se negou a repassar o celular e por isso foi violentamente agredido. Você viu há pouco a face, o rosto do Carlos, ferimentos. O SEAT chegou nesse ponto aqui da Avenida Leste-Oeste, no Jardim Leonor, e neste momento presta socorro ao Carlos. Para que você tenha uma ideia, ele informava para a gente, sentado aqui num banco, que as pessoas chegaram, pediram o seu celular, carteira, o relógio, ele reagiu, levou inclusive uma mordida na orelha. Polícia Militar foi chamada, está aqui uma viatura da Polícia Militar, Leite também está neste momento para prestar socorro. Ele fala ali, Leite, que foi um assalto realmente. Boa tarde. Segunda informação que ele nos passou aí, que ele estava nas proximidades desse local e andando pela rua normalmente, quando três transeuntes aí o abordaram, dando voz de assalto, subtraindo aí o celular e até a perna mecânica do mesmo. Aí um dos elementos gritou, não, a perna devolva para ele. Chegaram a levar a perna que ele está ali, a prótese, né? Sim, chegaram a levar até a prótese dele. Já vi que ela acho que deve ter feito algum material de alumínio aí. Uhum. Mas aí, acho que na última hora resolveram entregar ao mesmo aí a perna mecânica do mesmo. Durante a situação, logo após a sequência, não sei se houve algum esboço dele de não querer entregar o celular aí para esses meliantes, os mesmos agrediram aí com socos, pontapé, até mordida na orelha aí. Está bastante ferido, né, Leite? Está bastante ferido, bastante machucado. Uma covardia tremenda. Já visto que ele é um cidadão que apresenta aí o seu problema físico, né? Bastante ferimentos em face. Ele acabou sendo agredido por alguns populares aqui da região. E o olho dele está bem edemaciado, com hematoma importante. Ali um corte também na orelha. Foi uma mordida? A princípio uma mordida. Diz que o rapaz que estava agredindo, ele estava com uma faca, ele conseguiu segurar a mão da faca, mas nisso esse rapaz acabou mordendo a orelha. O Pinés, ele falou também, conversando com você, eu via que tentaram levar a prótese dele, a perna mecânica. Exatamente, tentaram levar inclusive essa prótese que ele usa devido a um acidente anterior, mas ele foi assaltado, né, acabaram levando o celular e outros pertences. Um absurdo, tá, o que aconteceu nesse caso aqui. A polícia segue buscando essas três pessoas que... Pensa nisso. Nem o cidadão com prótese na perna tá escapando da bandidagem. Antigamente, o pessoal tinha respeito, né? Hoje não, ainda tentaram levar a prótese, tá?